Paz seja convosco. Um bom dia para você que escolheu acordar bem cedo hoje para meditarmos na Palavra de Deus, para juntos louvarmos, para orarmos e para aprendermos mais sobre os planos de Deus para a nossa vida. Está começando o programa Primeiro Deus. Todos os dias temos um encontro marcado às 5 da manhã para aprendermos agora sobre os milagres de Jesus. Foram cerca de 35 milagres operados por Jesus registrados nos evangelhos. Pode ser, certamente existem outros, mas esses foram registrados para que nós pudéssemos aprender com essas histórias. Cada milagre, novas lições espirituais são aprendidas. E que bom estarmos juntos para esse momento. O conselho sempre é: nunca saia de casa sem antes ouvir a voz de Deus através da sua palavra. E aqui no programa, nós vamos parar com calma, com tranquilidade, para ouvirmos a voz do Senhor. Hoje, vamos estudar um milagre registrado no Evangelho de Marcos, no capítulo 5. Trata-se de uma mulher que há 12 anos vinha sofrendo com um fluxo de sangue, com hemorragia. Gastou tudo quanto tinha com os médicos, mas nada adiantou. Sua última esperança era o humilde mestre de Galileia, Jesus de Nazaré, que por ali estava passando. E ouvindo da fama de Cristo, ela foi em busca de Jesus para alcançar a cura que tanto precisava. E aí, você hoje também precisa de cura? Cura física, cura mental, cura espiritual? Se você precisa, o tema de hoje vai falar ao seu coração. Chegamos então ao nosso quadro sobre saúde aqui no programa Primeiro Deus. Estamos aqui no nosso café da manhã, no nosso breakfast, né? Como dizem lá os americanos, recebendo essa semana o Dr. Joel, que veio lá do Mato Grosso para nos ajudar aqui, trazendo sábios conselhos e boas dicas. Tudo bem, Dr. Joel? Tudo bem, obrigado. Que bom poder estar conosco essa semana. Ontem nós falamos um pouquinho, ou antecipamos o tema de hoje, que a gente ia falar um pouquinho sobre a questão do fortalecimento do sistema imunológico. Ele me contava há pouco que um paciente chegou até o seu consultório e disse: olha, eu vim aqui para aumentar meu sistema imunológico, né? Como se no consultório pudesse ser vendido isso, né? Tem uma fórmula lá, né? Tem assim, o tiro daqui, parece que é, vamos aumentar com essa receita do sistema imunológico, né? É muito importante os sinais de alerta das doenças imunológicas. Sinais de alerta, são alguns sinais, de 10, 12 sinais. Bom, a criança que tem infecção de repetição, criança que tem mais de uma sinusite por mês, que tem N pneumonias, várias pneumonias anuais, que pegam infecções de ouvido a todo momento, crianças que têm que tomar antibiótico por muito regularmente, são crianças que é um dos sinais de alerta. Entendi. Né? Crianças com alergia alimentar. Então vai somando os sinais. Tem infecção, tem alergias alimentares, tem intolerâncias alimentares, né? Tem doenças que você são associadas, várias as imunodeficiências é uma associação de vários sistemas, né? Você pode ter alergia alimentar, você pode ter alergia por insetos, você pode ter as rinites, sabe? É um conjunto de sinais e sintomas que formam a síndrome, né? Então nessas imunodeficiências os sinais de alerta são importantes para que os pais fiquem atentos, né? E às vezes você leva no pediatra e vai, e aquilo se torna rotina, e aquilo se torna um desespero familiar, porque a criança toda hora está no pronto-socorro, toda hora está no pediatra, né? E não melhora, aquilo se torna, mas os sinais de alerta são importantes. Então, quando perceberem isso, leve a um especialista. Leve um imunologista, um hematologista, corram atrás, porque quanto mais precoce você diagnosticar uma imunodeficiência, mais fácil será resolvido. Mais rápido você vai resolver. Quando falamos em sistema imunológico, o que vem à minha mente é que seria a defesa do nosso organismo contra os vírus das doenças. É isso ou sim, ou longe da realidade? Igual a gente conversava, né? O paciente chegou e falou: eu vim aqui aumentar a minha imunidade. Aí você faz as perguntas básicas, né? Mas o senhor fuma? Sim, fumo. Quantos anos? Ah, eu fumo 32 anos. Falou, então a gente tem um cálculo, né? Quantos? Ah, eu fumo dois maços, né? Ao dia, então são 32 maços anos, é a conta, né? Aí me chamou a atenção, eu peguei e fiz o cálculo. Cada carteira de cigarro tem 20 cigarros. Tem 10 centímetros cada cigarro, né? Então dá 2 metros de cigarro por carteira. Duas carteiras por dia dão
4 metros de cigarro, né? Por dia. Por dia, né? Você multiplica isso por anos? Eu falei, olha, cidadão, o senhor já fumou a distância de São Paulo, Rio de Janeiro, né? Durante os seus 32 anos de vida, né? Ou seja, primeiro, para começar a ter imunidade, o senhor tem que mudar os hábitos de vida. Ah, o senhor gosta muito de açúcar, doce? Não, gosto. Eu não dispenso meu docinho, minha sobremesa, né? Então você tem que tirar o açúcar. Você tem que controlar o seu índice de gordura no sangue. Você tem que controlar o seu estresse. Estresse é o seguinte: estresse não tem como medir estresse, né? Você não tem hoje Um aparelho. um estressômetro. Você não consegue, é de 0 a 10. Depende, o estresse que é para o senhor pode não ser para outro, né? Depende de como você metaboliza esse estresse, né? Um indivíduo que trabalha em pronto-socorro atendendo baleado, esfaqueado, acidentado, aquilo é uma rotina, ele não se estressa de maneira. É um estresse à vista do outro. Mas aquilo é a rotina dele, ele leva aquilo tranquilo. Administra bem. Administra. Então o estresse está em como você administra, Ok. né? Então você tem que ter uma saúde mental boa. E aí tem os outros fatores, a água, quanto de água você bebe, mas o principal, pastor, é o exercício físico. Exercício físico. É o principal. Sem movimento, o indivíduo está fadado à morte. Mais rápido ou menos rápido, mas ele vai. A pessoa que trabalha em serviços braçais, pensando aí no pedreiro, alguém que trabalha cuidando da terra, uma pessoa que trabalha, um mecânico que trabalha fazendo força, às vezes ali consertando um carro, etc. Essas pessoas, elas estão liberadas do exercício, a atividade que ela desenvolve cobre essa necessidade ou não? São coisas Sim, diferentes. o trabalho braçal são trabalhos que consomem mais gordura. Então, um exemplo prático: os colonizadores dos Estados Unidos no início do século XVII, eles fumavam bastante, só que andavam 30 quilômetros por dia, corria atrás de boi, levava chifrada de bisão ou seja, estatisticamente, o indivíduo que fuma e é obeso, se ele se exercitar, ele tem probabilidade maior de vida do que o indivíduo que não fuma e é sedentário. E é sedentário. Olha Isso é estatístico, são estudos científicos. E o indivíduo que trabalha braçal, certamente ele tem maior probabilidade de ter menos complicações cardíacas do que o indivíduo que trabalha sentado, trabalha com a mente, que não se exercita, que tem hábitos sedentários. Com certeza. O indivíduo que trabalha com físico queima mais gordura. Indivíduo que sobe rampa, desce rampa, pá, trabalha se gesticulando, suando, esse indivíduo ele consome mais calorias, ele vai ter mais consumo de açúcar, mais consumo de gordura do que um indivíduo parado, do que eu, por exemplo, que fico no consultório sentado. Então eu tenho que ter exercícios. Mas qual é o exercício legal? O exercício bacana é um exercício útil. Aquele exercício onde você vai mexer numa horta, que você vai mexer no capinar o seu quintal, você vai mexer numa flor, você vai lavar o seu carro, você se exercitar, vai cortar. Esse é o exercício. Andar também é importante. Ir para academia, exercícios aeróbicos, pedalar, exercícios anaeróbicos também, como musculação, é importante, porque depois de uma certa idade você tem o catabolismo proteico, que é a sarcopenia, onde você consome após os 48 anos, 50 anos, começa a consumir o seu músculo. Então você tem que se exercitar para aumentar a sua carga, a sua massa magra. Você tem Entendi. que inverter, perder a massa gorda e aumentar a massa magra. Há uma quantidade ideal de exercício de atividade física ao longo da semana, por exemplo? Água demais mata planta. Então a gente tem que ter Uma dosagem. a dosagem, né? O excesso também é prejudicial. O estresse cardíaco é intenso, não é salutar. Entendi. Então você tem que ter o bom senso. Você tem que se exercitar, não extrapolar o seu limite. Existe um índice, né, onde você calcula a quantidade de batimento cardíaco pela sua idade, pela sua altura, pelo seu peso. Você não pode extrapolar. Então você tem que ir se condicionando gradativamente. Ou seja, o equilíbrio em tudo. Equilíbrio, pegar orientação técnica. Não você, Entendi. ah, eu vou parar de ficar sedentário e vou começar a fazer exercício. E sai loucamente fazendo exercício, tá errado. Vai ter contusões, vai ter entorse, vai ter dor muscular. Posso afirmar, não existe um bom sistema imunológico sem a prática do exercício Não físico. existe. Você tem que se exercitar, tem que beber água. Água, qual é o melhor líquido para ser tomado? É ação. Água. Não há outro. Água. Você chega num restaurante, tem 90 tipos de bebida.
gaseificada, sem gás, suco. Qual o melhor? A água longe das refeições. Jamais com No as intervalo refeições. delas. No intervalo. Olha aí, quantas dicas preciosas. Bom, amanhã a gente tem. Vamos continuar com a presença aqui do nosso amigo, falando um pouquinho amanhã na quantidade sobre o estilo de vida. E vamos também falar na questão da alimentação e a importância de termos uma boa alimentação para um bom sistema imunológico. Mas é amanhã. Agora vamos ter o nosso quadro da oração intercessora com o pastor Flávio Crivellin. É com você, meu amigo. Muito obrigado, pastor Arilton. Um bom dia para você que está nos acompanhando, para você que está nos assistindo. Nós estamos aqui juntos no momento de oração durante estes 5 dias dessa semana. E você pode nos contactar também pelo endereço que aparece logo aqui embaixo. Envie o seu pedido, envie o seu agradecimento. Alguns deles serão lidos aqui à frente ao vivo para que você possa também orar na sua casa. Nós estaremos juntos orando aqui. Porém, nós não conseguiríamos, obviamente, ler todos pela quantidade de pedidos que têm chegado até nós, mas tenha certeza de que cada um dos pedidos está sendo lido por uma equipe pastoral. E nós estaremos orando também da mesma forma, intercedendo por cada um destes pedidos perante o nosso Deus. E eu vou ler alguns dos pedidos que foram colocados para nós. Temos aqui um pedido da Ivete Rodrigues, e ela nos diz da seguinte forma: peço oração pela minha família, que Deus restaure o meu casamento de 30 anos. Olha. Que o Espírito Santo haja no coração do meu esposo e dê a ele sabedoria e discernimento espiritual e tome decisão certa. Que seja feita a vontade de Deus. Nada melhor do que fazer um pedido e terminar desta forma. Que seja feita a vontade de Deus. Pode ter certeza, Ivete, que Deus já está atuando segundo a sua santa, boa e justa vontade na vida do seu esposo, na vida da sua família. Pode crer, as coisas irão acontecer de acordo com a vontade dele. Temos aqui também um segundo pedido que foi feito pela Inês Ferreira. E a Inês diz o seguinte: peço que ore pela minha vida espiritual, por causa de algo que eu estou para resolver. A Inês não abriu o que é que precisa ser resolvido, mas nem precisa. Deus conhece a sua vida, Deus conhece esta situação que precisa ser resolvida na sua vida. E se você entregar nas mãos do Senhor, pode ter certeza, Inês. Essa situação já está resolvida em nome de Jesus. Nós temos aqui o terceiro pedido desta manhã, que é do Carlos Aníbal. Ele diz: pedir oração pela restauração da minha saúde mental e espiritual. Fui diagnosticado com síndrome do pânico e há alguns anos tenho buscado em Deus a restauração da minha saúde. O medo da morte e pensamentos catastróficos têm tomado meus pensamentos, mas Deus tem me ajudado bastante. E tenho certeza de que ficarei curado. Essa é a principal bênção, ter a certeza de que em Deus nós temos todas as nossas soluções. Ah, Carlos Aníbal, muitas pessoas têm passado por essa dificuldade, principalmente com questões emocionais, mas Deus é o Deus que pode todas as coisas e com certeza ele já está atuando para que o melhor aconteça em sua vida e nós vamos interceder nesse sentido. E o último pedido desta manhã é da Edjane e ela pede oração pelo filho Jadson David. E ela escreve no final: Deus proverá. Amém. Edjane, não sabemos também qual é a situação do filho, mas que Deus já está atuando na vida dele e que Deus haverá de prover tudo quanto for necessário. Podes ter certeza de que isso sim é uma grande realidade na vida dele. Nós vamos aqui orar, mas antes gostaria de abrir a Bíblia para lermos um verso que está no livro de Efésios. O livro de Efésios, no capítulo 3, você pode acompanhar conosco. Os versos 20 e 21 diz o seguinte: ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. A ele seja a glória, na igreja em Cristo Jesus, por todas as gerações e para todo sempre. Amém. Deus quer conceder muito mais do que eu e você temos pedido. Amém? E nós vamos neste momento interceder pelos pedidos aqui colocados. E se você puder, se ajoelhe comigo, eu vou me ajoelhar aqui perante o Rei Todo-Poderoso, Deus Criador de todo o universo. Senhor Deus, nós somos gratos a Ti por tudo quanto o Senhor é.
por tudo quanto o Senhor tem feito na vida de cada um de nós. Senhor, nós lemos aqui alguns pedidos, alguns outros pedidos que não foram lidos aqui ao vivo, mas que o Senhor conhece a realidade de cada uma das pessoas que está aí, que estão aí nos acompanhando, Pai. Que o Senhor atue, continue atuando e faze-as ter calma, paz, na certeza de que o melhor o Senhor já tem preparado para a vida de cada um de nós. Senhor, ajude-nos a compreender que os seus planos são os melhores para nós. Nós entendemos que o Senhor nos dá sempre muito mais do que tudo quanto pedimos ou sequer pensamos em relação a Ti. Por isso, nós agradecemos ao Senhor pela resolução de todos os desafios que temos na vida. Em nome de Jesus, nós o fazemos. Amém. Chegamos agora, então, ao momento de juntos estudarmos a Bíblia, a Palavra de Deus. E como eu espero por esse momento, viu? Que bom que você logo cedinho separou esse tempo para nós meditarmos em mais um milagre realizado por Jesus. Você sabia que no ministério terrestre de Jesus, que durou cerca de 3 anos e meio, ele realizou muitos milagres. Os evangelhos registram cerca de 35 milagres. E nós vamos, em 35 dias, analisar todos esses milagres e ver as implicações espirituais que eles contêm. Hoje, nós vamos avançar por mais uma história, por mais um milagre. Hoje vamos estudar a cura de uma mulher com hemorragia. Bom, essa história tem uma lição muito especial a nos ensinar. Alguém que vinha sofrendo há muitos anos com a doença, sem encontrar solução, mas ela um dia ouviu da fama de Jesus. E Jesus tinha resposta para o seu problema. Estamos vendo essa semana que, a despeito de 2000 anos terem se passado, desde que Jesus realizou esses milagres, ele não perdeu o seu poder de realizar milagres. E hoje você vai descobrir que Jesus não perdeu o seu poder de curar enfermidades. Por isso, você é muito bem-vindo ao programa. Para esse momento de estudo da Bíblia, a gente sempre tem o hábito aqui de orar antes de começar a ler o texto sagrado. Eu queria convidar você a orar, se você puder, fechando os seus olhos. Ora comigo? Pai Celeste, muito obrigado, Senhor, pelo privilégio que temos de ter a Tua palavra aberta em nossas mãos. Queremos estudá-la mais uma vez, mas nós não podemos fazê-lo sem a companhia e a direção do Teu Espírito. Não vamos ler apenas uma história, nós vamos ler a Tua palavra. Nós não queremos sair de casa hoje, nós não queremos começar esse dia sem antes ouvir a Tua voz. Por isso, Pai, nos abençoa agora. Envia o Teu Espírito para que Ele seja o nosso professor. O Senhor prometeu isso. O Senhor prometeu que todas as vezes que nós nos reuníssemos para estudar a Tua palavra, o Espírito nos dirigiria. E é esta guia que nós estamos suplicando agora. Abençoe a leitura e a reflexão da Tua palavra. Oramos em nome de Jesus. Amém. Pois bem, quero convidar você então a nós irmos lá para o texto de Marcos. Estamos no Evangelho de Marcos. Marcos capítulo 5, versos 24 a 34. O texto nos diz assim: grande multidão o seguiu, comprimindo-o. Aconteceu que certa mulher, que havia 12 anos, vinha sofrendo de uma hemorragia e muito padecera à mão de vários médicos, tendo despendido tudo quanto possuía, sem, contudo, nada aproveitar, antes, pelo contrário, indo a pior. Tendo ouvido a fama de Jesus, vindo por trás dele, por entre a multidão, tocou-lhe a veste, porque dizia: se eu apenas lhe tocar as vestes, ficarei curada. E logo se lhe estancou a hemorragia, e sentiu no corpo estar curada do seu flagelo. Jesus, reconhecendo imediatamente que dele saíra poder, virando-se no meio da multidão, perguntou: quem me tocou nas vestes? Responderam-lhe seus discípulos: vês que a multidão te apertas
e dizes: quem me tocou? Ele, porém, olhava ao redor para ver quem fizera isto. Então a mulher, atemorizada e tremendo, cônscia do que nela se operara, veio, prostrou-se diante dele e declarou-lhe toda a verdade. E ele lhe disse: filha, a tua fé te salvou. Vai-te em paz e fica livre do teu mal. É impressionante percebermos como todas as histórias com Jesus, elas possuem um final feliz. De fato, sempre é assim, né? Com Cristo, nós temos sempre um final feliz. A gente até pode passar por problemas, por dificuldades, o choro até pode durar uma noite, a gente até pode passar pelo vale da sombra da morte, mas no final, sempre temos um final feliz. E é o que aconteceu na história dessa mulher. Ao olharmos hoje para as Escrituras Sagradas, nós percebemos que Jesus possuía um ativo ministério. Ele atendia várias pessoas. E no contexto da história de hoje, ele estava conversando primeiro com Jairo. Jairo era um chefe da sinagoga. E Jairo chegou com um pedido muito especial para que Jesus curasse sua filha que estava enferma. E Jesus aceitou ir com Jairo até sua casa. Enquanto Jairo caminhava com Jesus, enquanto Jesus ia para a casa de Jairo, é que nós temos esse acontecimento da cura desta mulher que sofria há 12 anos com uma hemorragia. Amanhã nós vamos estudar o milagre da ressurreição da filha de Jairo. Esse é o tema de amanhã. Mas hoje nós vamos nos concentrar nesse momento. Então você tem Cristo caminhando com Jairo para a casa dele, para a casa de Jairo, para curar a filha de Jairo. E Jesus não deixava de dar atenção às pessoas que por ali estavam. Quem sabe parou para curar um cego aqui à beira do caminho, um enfermo ali, um paralítico acolá. Jesus ia dando atenção a todas as pessoas. E chega um momento em que uma mulher se aproxima dele, a mulher da história. A Bíblia relata que essa mulher, há 12 anos, vinha sofrendo com um fluxo de sangue, uma hemorragia. Ela procurara os médicos da época, gastara toda a sua fortuna com isso, mas a Bíblia declara que nada aproveitava. Pelo contrário, ela só piorava. Ou seja, ela não encontrou solução para o problema de saúde que ela enfrentava. E isso tirava sua paz, tirava sua alegria, sua vontade de viver. Agora o evangelista diz que ela ouviu da fama de Jesus. É maravilhoso pensar como que as histórias circulavam na Palestina, na Judéia, na Galiléia, em Samaria, a respeito do mestre Nazareno. É impressionante pensar como que as histórias de Cristo estavam sempre na boca das pessoas. Imagine você, um cego que havia nascido cego, agora estava enxergando, alguém que fora possuído por um demônio, agora estava liberto, alguém que era paralítico, agora caminhava, alguém que era mudo, surdo, agora fala e escuta. Essas pessoas contavam as histórias dos milagres que Jesus operara, e assim as histórias iam se divulgando, e a fama de Cristo corria por todas as cidades. Chegou na cidade dessa mulher. A Bíblia não dá o seu nome, diz apenas que ela ouviu da fama de Jesus. E quando ouviu todas as histórias que contaram para ela a respeito de como Jesus tinha poder de realizar milagres, nasceu uma fé simples em seu coração. E ela pensou que, mesmo não sendo digna, se ela conseguisse se aproximar de Cristo, se tão somente ela conseguisse tocar-lhe as vestes, ela ficaria curada. Quando você lê essa história, essa mulher com a possibilidade de ser curada simplesmente tocando as vestes de Cristo, o que que vem à sua mente? Por que que essa mulher chegou à ideia de que ela não precisava conversar com Jesus? Por que ela achou que ela poderia se aproximar dele e, no anonimato, alcançar essa cura? Bom, era uma fé pura e simples que ela possuía. E ela esperava que, dessa maneira, o seu problema fosse resolvido.
Ela exerceu fé em Cristo como Messias, como aquele que tem o poder de curar as enfermidades. Saiba que fé é um elemento indispensável em todo esse processo da cura. Quando nós precisamos de restabelecimento, quando nós precisamos de cura, quando nós precisamos de milagres, a fé é um elemento indispensável. Aí eu pergunto para você: talvez você seja uma pessoa que esteja vivendo uma situação semelhante? Talvez você esteja hoje pleiteando a Deus por cura? Talvez eu esteja falando com alguém que nesse exato momento está no leito de um hospital assistindo esse programa. Talvez você está aí, deitado na sua cama sem conseguir dormir, pensando em como será o dia daqui a pouco, porque você de fato tem tido um fardo pesado com a doença que você está enfrentando dentro de casa. Talvez seja com você, talvez com a esposa, talvez com o filho. Como você está lidando com isso? E você percebe que, a despeito do problema que você tem, você não tem a fé necessária, você acha que não tem fé suficiente para se aproximar de Cristo. Essa mulher tinha uma fé pura e simples, fé esta que todos nós podemos ter. Alguém disse certa vez que a fé é um músculo, e quanto mais você exercita, mais ela se fortalece. Se nós acreditarmos em Deus e nos projetos que Ele tem para nós, se nós exercitarmos diariamente a nossa fé, ela vai se fortalecer e a cada dia nós iremos perceber como que Deus está conduzindo a nossa vida. Isso aconteceu com essa mulher. Quando ela ouviu da fama de Cristo, ela acreditou e ela pensou: olha, nem precisa que Ele pare para falar comigo. Se eu tão somente conseguir, por entre a multidão, tocar-lhe as vestes, eu ficarei curada. E foi exatamente isso que essa mulher fez. Ela ficou sabendo por onde Jesus passaria em dado momento. Ela abriu caminho por entre a multidão. E quando ela teve condições, ela estendeu sua mão e tocou na orla da veste de Cristo. Ela exerceu fé. Ela acreditou. Mas a fé desta mulher a levou à ação. Ela foi até Cristo. Ela foi ao encontro dele. Ela se misturou com a multidão. Ela se esforçou por alcançar. A despeito da convalescência, a despeito da fraqueza, a despeito da dificuldade que ela estava enfrentando, ela então reúne suas últimas forças. Ela vai ao encontro de Cristo. Ela estende sua mão. E ela toca a orla da veste de Jesus. É maravilhoso pensar que Deus sempre responde à nossa fé, por menor que ela seja. Jesus diz que, por menor que seja a nossa fé, ela sempre será recompensada. Deus sempre agirá com justiça e misericórdia. Deus sempre vai nos ajudar. Agora você percebe que na Bíblia a fé caminha sempre ao lado da ação. Ela teve fé que Jesus poderia curá-la, mas ela não ficou sentada em casa esperando que acontecesse. Ela foi em busca da cura. Tiago, esse que escreveu a epístola de Tiago na Bíblia, ele fala sobre a fé, fala sobre as obras e até chega a afirmar que a fé sem obras é uma fé morta. Se nós temos fé, se nós acreditamos, isso tem que nos levar à ação. Porque se não te leva à ação, é porque você de fato não tem fé. É aqui que nós separamos a fé da presunção. Uma pessoa que apenas presume, ele pode até dizer acreditar, mas se ele não age, nada muda, nada acontece na vida. Por outro lado, quando uma pessoa possui uma fé genuína, esta fé o levará à ação. Como no caso dessa mulher. E quando ela toca na veste de Cristo, como ela acreditava, ela ficou curada, porque o poder saiu de Cristo para a vida dessa mulher. No mesmo instante ela ficou curada. E eu fico pensando, quando essa mulher ficou e se sentiu que havia curada do seu mal, ela deve ter ficado muito feliz
e começou agora a projetar voltar para casa, fazer mudanças na sua vida, avisar para todos os parentes e vizinhos que agora ela estava restabelecida. Mas ela foi surpreendida por mais um detalhe. A Bíblia diz que Jesus parou, se virou no meio da multidão e fez uma pergunta interessante. E a pergunta que Jesus fez foi: quem me tocou? Você já percebeu que por detrás das perguntas simples de Jesus sempre existe uma grande lição a ser ensinada? Quem me tocou? Essa pergunta era uma pergunta muito simples diante da realidade que eles estavam vivendo. Os próprios discípulos questionaram Jesus: Senhor, como é que você pergunta quem me tocou? O senhor está vendo a multidão, como que ela o comprime, como que ela o aperta? As pessoas querem chegar perto do Senhor. As pessoas querem falar com o Senhor. A multidão te aperta e o senhor pergunta quem me tocou? Mas Cristo, com essa pergunta, queria suscitar naquele coração um sentimento todo especial. Quem me tocou? E a Bíblia diz que Jesus ficou olhando ao seu redor. Eu imagino que enquanto Jesus passava o olho ao redor daqueles que ali estavam naquele cenário, ele tenha fixado o seu olhar naquela mulher. Ele tenha olhado nos olhos dela, esperando que ela se denunciasse. Caso não fizesse, ele mesmo a revelaria. Você consegue imaginar Cristo olhando nos olhos dessa mulher? Chega o momento, diz o texto, que ela, não podendo mais se esconder, ela então diz: Senhor, foi eu quem te tocou. Foi eu. E quando ela reconhece que o milagre se operara, quando ela reconhece que Jesus havia transformado a vida dela naquilo que ela precisava, Jesus então, mais uma vez, elogia a fé desta mulher. Jesus diz: filha, a tua fé te salvou. Fica livre desse mal. Só foi possível a esta mulher se livrar do seu mal, porque ela exerceu fé em Cristo. Ela acreditava que Jesus podia curá-la, como de fato o fez. De mim saiu poder, disse Jesus. Interessante, ele tinha o poder para curar, mas o que eu não sabia é que alguém podia se apossar desse poder. O que eu não sabia é que alguém podia pegar desse poder, fazer uso desse poder, mesmo sem o consentimento do Mestre. É claro que Jesus não tinha nenhum problema em consentir que o poder divino saísse dele para curar aquela mulher. Aliás, todos os milagres que Jesus operou foram pelo poder de Deus. Ele sempre confiava ao Pai esta ação no seu ministério. Jesus teve a maior alegria em que dele saísse poder para curar uma filha sofredora há 12 anos. Pode ser que hoje eu esteja falando para alguém que sofre há muitos anos de uma enfermidade. Pode ser que você esteja agora sobre o leito, vivendo momentos difíceis da sua história. De dizer uma coisa para você, com todo o carinho que você merece. 2000 anos se passaram desse episódio. Mas Jesus não perdeu o seu poder de curar enfermidades. Jesus não perdeu. Ele tem todo o poder no céu e na terra para operar milagres. Eu era pastor numa cidade, numa pequena cidade. O telefone em minha casa tocou. Era um dos líderes da igreja que eu pastoreava. E ele disse para mim assim: pastor, o senhor está se lembrando de que minha filha hoje foi para o hospital e daria luz ao nosso primeiro neto? Eu: sim, claro, estou lembrando. E como estão as coisas? Ele disse: pastor, eu estou te ligando porque as coisas não estão caminhando bem.
A minha filha foi para o hospital, o meu neto nasceu, mas os médicos que acompanharam o parto disseram que ele nasceu com insuficiência respiratória e precisa ser conduzido agora para um outro hospital, numa outra cidade, porque aqui em nossa cidade não há os recursos necessários para salvar a vida do meu neto. Mas os médicos temem que ele não tenha o tempo necessário até chegarmos na próxima cidade. E é por causa da falta desse tempo que eu estou ligando para o Senhor, para que nós oremos pelo meu neto, para que Deus ajude e ache uma solução para esse problema. Eu disse, muito bem, nós vamos orar agora por ele. E eu me juntei pelo telefone em oração com esse meu amigo. Nós estivemos orando ali por um tempo, e eu me lembro muito bem, enquanto nós orávamos, ouvimos o barulho de uma sirene de uma ambulância que cortava a pequena cidade onde eu pastoreava, correndo, tentando salvar a vida daquele bebê recém-nascido. Nós não sabíamos se haveria tempo hábil para chegar até a próxima cidade, para que o bebê fosse submetido a uma cirurgia, a procedimentos, para que sua vida pudesse ser salva. Depois de orar por um tempo com esse meu amigo, eu desliguei o telefone, me envolvi em outros afazeres, e passados mais ou menos uma hora, o telefone lá em casa voltou a tocar. E quando eu atendi, era esse meu amigo. E ele disse, pastor, eu estou ligando para o senhor porque aconteceu algo. Eu disse, o que aconteceu? Quando a ambulância chegou na próxima cidade, uma junta médica já aguardava a chegada do meu neto. Mas antes que ele fosse submetido a qualquer procedimento cirúrgico, um último exame foi feito. E para a surpresa daquela junta médica, quando o exame foi feito, eles constataram que meu neto não tinha mais insuficiência respiratória. Não tinha mais o problema que havia apontado horas antes, e que ele estava respirando perfeitamente. Que a mesma ambulância que levou o meu neto para uma outra cidade o está trazendo de volta. Perfeito. Perfeito como nós sempre sonhamos. Você acredita em milagres? Eu acredito. Eu acredito porque eu já vi Deus operar vários milagres. Eu acredito porque eu tive a alegria de fazer o aniversário desse garoto. Alguns aniversários. Porque Deus abençoou a vida desse garoto e o restabeleceu no momento em que ele podia não mais sobreviver. Eu não sei qual é o milagre que você está precisando hoje. Eu não sei o que está acontecendo com você. Eu não sei se a história dessa mulher com fluxo sanguíneo, de alguém que gastou toda a sua fortuna em busca de cura, seja a sua história. Talvez você seja uma pessoa que também foi desenganada pelos médicos. Talvez você seja uma pessoa que não encontrou mais na medicina, na ciência, a solução para o problema que você vive. Pois a boa notícia desta manhã é que Jesus, mesmo tendo passado 2000 anos dessa história, ele não perdeu o seu poder de fazer milagres. Ele pode sim fazer milagres. A boa notícia é que se nós tivermos fé como essa mulher, que tocou as vestes de Cristo, e uma vez que tocou as vestes, ela recebeu a cura, recebeu o estabelecimento, ela encontrou aquilo que buscava, a solução do seu problema, porque ela teve fé em Jesus. A boa notícia é que se nós exercermos fé, nós encontraremos os mesmos resultados. A boa notícia é que Jesus está disposto a nos dar cura, libertação, nos tornar felizes mais uma vez. Esta é a boa notícia.
Não importa quão grave seja a doença que você está enfrentando, não importa quantas lágrimas você já tenha derramado, não importa o momento triste e sombrio que você está vivendo, um novo dia pode raiar para você, se você tiver fé no Cristo que a palavra ensina. Porque esse Cristo que nós hoje pregamos, ele pode saltar das páginas da Bíblia para a minha vida, para a sua vida, e ser a resposta que nós tanto esperamos. Você precisa ter fé. Você acredita? Você acredita que Deus pode fazer na sua vida os milagres que você precisa? Você acredita? Se você acreditar, eu quero desafiar você agora a fazer uma oração a Deus e entregar a sua vida nas mãos dEle e pedir que, se for da vontade dEle, que Ele faça o milagre que você tanto precisa. Que você ore entregando sua vida nas mãos dEle. Que você confie que o melhor sempre virá da parte do Senhor. Porque Deus sempre quer o melhor para todos nós. Você está sentindo a presença de Jesus aí bem perto de você? Ele ama você. Ele quer tratar você da mesma maneira que tratou um dia a essa mulher. Agora, o caminho que nós precisamos seguir é exercer fé. Você acredita que Jesus tem todo o poder no céu e na terra e que Ele pode resolver o seu problema? Quando nós confiamos em Cristo as nossas necessidades, quando nós submetemos a nossa vontade à vontade dEle, é imperativo que você entenda que nós devemos deixar que a vontade dEle seja feita e não a nossa. Se hoje for da vontade de Jesus que você receba a cura, isso vai acontecer com você. Todavia, se não for esse momento, que Deus dê a você e a mim a paciência que nós precisamos para aceitar a vontade do Senhor, nunca duvidando do seu amor nem da sua bondade. E lembre-se, com Cristo, o nosso final será sempre feliz. Não importa as circunstâncias pelas quais passemos, com Cristo, o nosso final será sempre feliz. Quero convidar você agora a orar comigo. E ao fazer esta oração, quero convidar você a se colocar nas mãos de Deus e receber dEle a bênção que Ele tem guardado para você. Ora comigo. Nosso Pai querido, queremos exercer nesse momento a nossa pequena fé e acreditar que o Senhor é o mesmo Deus que há 2000 anos atrás curou essa mulher de uma doença que ela enfrentava há 12 anos. Pai, eu estou orando agora com esse amigo, com essa amiga. Tu sabes o quanto eles têm sofrido também com algum tipo de doença, com algum tipo de aflição, com alguma deficiência. E nesta hora, eu quero orar para que o Teu poder se manifeste na vida deles. E se for da Tua santa e boa vontade, que o milagre aconteça, que agora o Senhor opere e que essa pessoa seja restabelecida para a honra e para a glória do Teu santo nome. E quando essa cura alcançar a nossa vida, que nós estejamos aptos a dar o nosso testemunho e a falarmos das grandes obras que o Senhor tem realizado em nossa vida. Por isso, Pai, colocamos este amigo, esta amiga em Tuas bondosas mãos e que Tu faças a Tua vontade mais uma vez. Todavia, seja feito como o Senhor quer e não como nós queremos. E isso nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém.